Pessoal, daqui é o Matinés para mais um vídeo. Pessoal, antes de mais, peço desculpa estar aqui com o headset, né? Só que eu estou a gravar com este micro, ok? Então daí estar com o headset. Mas pronto, estamos aqui para vos trazer, né, aqui este joguinho. Eu aqui estou nível 1, ok? Mas eu vou-vos mostrar aqui no meu iPad, zito. Já estou um bocado avançado, porque eu comecei a jogar aqui, ok? Eu jogava maioritariamente quando estava em casa e agora queria ver se conseguia transferir isso para o telemóvel. Mas não sei até que ponto é que vou conseguir, ok? Por exemplo, Pokémon GO, jogo aqui, jogo ali, jogo em todo lado, ok? Clash of Royale é um bocado diferente, não sei o porquê, mas ainda aqui pesquisar sobre isso, por certeza deve dar para jogar aqui e ali, ok? Portanto, bora lá então, aqui que eu vou-vos mostrar. Então, aí não liguei a net, Zé. Liguei sim, cara. Estamos a brincar com isto, ok. Olha lá, para mostrar ali ao pessoal. Não foi possível fazer servidor, what the fuck. Então, mas porquê que não conseguiste? Diz-me lá. Pronto, agora as notificações. Sério? Sai. Sai, notificação. Sai! Pronto. Ora bem. Fecha lá isto, ok? Pronto. Coisas podem andar aqui a ver, ok? Não sei se vocês estão a ver bem, se não estão. Mas eu vou-vos pôr aqui. Estou ali a nível. Pronto. Também está a conseguir ver o nível. Se não estão, eu esperem que eu vou aproximar isto melhor aqui de maneira a que eu consiga ver o programa, ok? Pronto. Oi, Matinas. Espera lá, estás a fazer esta merda mal. Tu também estás a ser um burro do caraças, né? Se eu meter ali, consigo ver, né, Matinas? Hã? Faz assim para eles verem. Epá, também tu estás parvo aqui. Para aqui, Matinas. Para baixo. E estão a ver, pessoal? Estou nível 4. Pronto. Basicamente é isso. Estou nível 4 aqui. Já chega. Pronto. Basicamente estou nível 4. Não sei desligar aqui a net. Pronto, basicamente é isso, ok? Eu estou nível 4 no meu iPad, só que no telemóvel, vocês podem estar a ver, né? Não estou assim em nível, digamos, muito alto, porque pá, comecei há pouco tempo, né? Ok? Bem, bora lá então aqui. Como vocês podem ver, eu tenho aqui já um baúzinho, vou abrir. Arqueiras. Mosqueteira, olha, nice. Uma mosqueteirazinha. Para começar, not bad, ok? Not bad. Bem. Bora lá então aqui, olha, a gente se calhar já pode upar isto, né? Claro, olha, logicamente, né? Epá, eu ainda estou uma beca estranha olhar para esta web, mas já. Tenho que me habituar a isto. Bem, bora lá então fazer aqui um combatezinho, né? Para ver se eu consigo orientar mais ou menos aqui. Bem, vamos aqui com umas arqueirazinhas. Aqui com este gajo. Não sei porquê, mas começa sempre pelo lado direito. Não sei qual é a cena de começar pelo lado direito ou pelo lado esquerdo, mas pá, eu ataco sempre por este lado. É lá, o gajo está mesmo a carregar forte e feio aqui nos esqueletos, mas espera aí que eu já estou. Toma lá aí umas flechas mesmo para os olhos. Já conseguimos levar uma torre, not bad. Vamos levar aqui já um bombardeiro, mas o gajo já tem esqueletos, ok. Deve ser os esqueletos, é que vão avançar com isto. Olha, queres ver que isto vai já à biola? Nem foi preciso trabalhar muito. Pelos vistos. GG! É sim, muito easy, ok. Isto já foi. Pronto, sem stress. Bora lá então aqui, ver o que a gente tem para aqui, ok? Um baúzinho, bora lá. 15 segundos. Eixe, espetáculo. Aqui não há nenhum upgrade, né? Portanto, bora lá. Pá, a gente espera se calhar aos 15 segundos, também não é assim por ali além. Mas pronto, já viram? Um gajo logo no primeiro, quer dizer, primeiro gravado, né? Porque eu estou a gravar isto. Não vou estar a fazer isto de série, ok, pessoal? Mas de vez em quando posso trazer um vídeo ou outro, nada demais, ok? Porque eu também estou a aprender a como gravar com o ecrã do telemóvel, é? Estão a ver? Tipo. Então, isto é novo, ok? Estou a estudar as coisas e ver como é que isto corre. Portanto, basicamente, tenho que ver ainda como é que isto corre. Portanto, bora lá, estão aqui a mais um duelo. Pá, se calhar vou começar outra vez com as arqueiras. Vou mandar este gajo aqui. E agora mando este gajo a seguir. Outra vez.
Ah, isto é o treinador, Zé. What the fuck? Eu estou a jogar com o treinador, mano. Isto, deve ser mesmo, isto é mesmo o iniciozinho, mas já nem lembrava, porque agora ando viciado no iPad e larguei isto da mão. Não sei porquê, mas já está-se bem. Bora lá, então, aqui. Ui, o gajo agora está a carregar para o lado esquerdo dele, ok? Vai, come on! Manda-lhe com essa merda na. Bom. Ai, caraças. Estava mesmo quase, estava mesmo quase. Mas calma, Matina, já lá vais. Tem calma contigo. Manda as flechas rápido. Isso, bem, olha, aquilo já destruiu. Muito bem. Este treinador é mesmo treinador de bancada, né? Deve ser treinador de bancada, o gajo. Espera que eu te mando o gigante aí mesmo, para ver se gostas dele. Para ver se gostas, vai com o gigante, só caraças. Vamos lá, e o gigantezinho para ti, vá. Olha, o esqueleto voltou para trás, o palhaço. Ah, rei Esparta, meu. Larga, meu. Fonix, este gajo está mesmo chato, meu. E eu não tenho o príncipe, meu. Fonix, o príncipe faz-me uma falta aqui do caraças, meu. O príncipe, meu, era mesmo top. Eu, por exemplo, no iPad, eu tenho que sacar o programa para gravar no iPad, pessoal. Porque já tenho o canhão, já tenho o príncipe, tenho o gigante de. Ah, não, o gigante de ossos, estou quase a ganhar ali. É aquele gigante, é tipo uma bomba, ok? Tipo um. Como este pequenino, só que é gigante, pronto. Como este que vai aqui, estão a ver? Mas é tipo isso, pronto. Deixa-me mandar aqui a bola de fogo para aqui. Ai, ainda não tem poder nenhum, nem o caraças. Pois, ainda estás muito fraco nisto, Matheus. Estás muito fraquinho, muito fraquinho. 60 segundos restantes. Agora vou fazer carga máxima. Então, pois, então vá, bora. O Elixir está mais. Está vezes 2. Bora para cima deles, pá. Vai, manda isso. Ele também está a carregar forte e foi. Pronto, GG. Mais um duelo ganho, pessoal. Mais um duelzinho ganho. Bora lá, estão aqui. Vá, que eu quero começar a carregar forte e foi. Então, mais 15 segundos. Bora lá. Meu, acho que tem que chegar a nível 2, né? Lá deslocada na Arena 1. Pois, ainda não estou na Arena sequer. Pá, isto é mesmo no início aqui, ok. Mas pá, eu posso fazer um vídeo se calhar. Yeah. Se calhar no próximo fim de semana faço um vídeo do iPad para vocês verem a quanto é que eu, pá, mais ou menos já tenho as cartas e isso tudo. Olha, está o príncipe. Bora, príncipe, anda lá. Vamos fazer uma batalhazinha com o príncipe. Como já entrou em mesmo em treinamento, é o príncipe, oh meu Deus. Bora, ataca já com o príncipe. Bora, arranca. Bora com o bombardeiro agora. Tira logo metade, meu. Fone, só 3 ataques do homem. No outro, 4. Bora. Ele também está agora ali a atacar forte e fazes. Ui. Mas acho que consigo levar a tower dele. Ei, Matinas, falhaste. Pronto, já foste. O príncipe é bem OP, Zé. O príncipe nem vale a pena. O príncipe é bem OP. Pá, mas será que eu já consigo sair daqui do treinamento? Não, digo eu. Aqui está bem complicado, meu. Treinamento. E olha, já tenho. O Mecha, tenho a Bruxa, tenho o Drago Bebé Dragão e eu não tenho. Quer dizer, acho que já tenho, não sei. O canhão já tenho. Estes aqui também já tenho. Acho que é Vikings, né? Bárbaros. Balão, ainda não. Tenho aquilo dos esqueletos. Parece tipo uma sepultura de esqueletos, ok? Olha, bombardeiro já posso evoluí-lo. Ok, bora lá então aqui, bombardeiro. Melhoramento, bora lá melhorar isto então. Já está melhorado, Zé. Isto agora é sempre a bombar. Bora lá. Agora aqui, batalha outra vez. É a última batalhazinha que eu faço, ok? Depois já não vou estar a fazer mais batalhas. Fazer três joguinhos, mesmo aqui. Depois irei trazer para o próximo fim de semana então, com o iPad. Tem que ir saber qual é que é o programa para o iOS, né? Aquilo é sistema da Apple, sabe como é que é? Aquilo é diferente. Mas também deve haver, né? O gajo agora está a carregar mesmo forte e foi aqui deste lado. Estou a ver que sim. Porque ele não me ataca por um lado, ele está a me atacar para o outro lado. Espera que já te mando o príncipe. Vai. Está quase. Príncipe para cima. Bora. Vai que o príncipe agora leva aquilo. Leva aí mesmo uma velocidade mesmo. Bora, já está. Até ele a correr. Pumba! Bumba! Levas o cavaleiro. GG, my friends. GG, muito fast mesmo.
Disse logo, meu, um ganda DJ mesmo aqui, forte e feio. Bora. Qual é o seu nome? Matinas. Olha, que lógica do caraças, né? Isto devia dar para ligar com a conta do Facebook, porque assim conseguia ligar as duas contas, uma à outra, estão a ver, Zé? Mas eu tenho que experimentar, eu tenho que ver isto, ok? Bem, aqui acho que não há nenhum upgrade. A gente está a nível 1. O nível do rei indica a força do seu rei e das suas torres. Ganha experiência melhorando as cartas, doando cartas aos membros de clã. Ah, então é assim que sobe o nível. Doando cartas. Tem que criar um clã também. As arqueiras. Doando cartas. Not bad. Aqui não há nenhuma evolução, né? Pronto, não há nada aqui. Ok? Pronto. E é assim, pessoal. Espero que tenham gostado, né? Aqui de Clash of Royale, ok? Acho que esse é o Clash Royale, não é Off Royale. É que digo sempre off, não sei porquê, mas pronto. Espero que tenham gostado, ok? Aqui de Clash, Clash Royale, quer dizer Off Royale. E pronto, epá, vou tentar trazer para o próximo fim de semana outro episódiozinho de Clash. Clash Royale, quer dizer Off Royale, fone-se, sempre off. Eu vou tentar trazer, ok? Mas do iPad, ok? Tipo, tem que ir à procura na App Store para ver qual, se há algum programa, mesmo na net, se há algum programa para gravar, digamos assim, sistema iOS, ok? Sistema da Apple. Mas certeza que deve haver, então se conseguir, instale no iPad e depois então grava atrás do iPad, então sim, o, digamos, Clash Royale. Portanto, espero que tenham gostado do vídeo, ok? Aqui nem tenho-me habituar a esta câmara, porque basicamente no dia em que eu gravei o unboxing, foi no dia também que eu estou a gravar este vídeo, e não estou, digamos assim, muito, digamos assim, à vontade, porque também tenho que ir arranjar o programa. Pá, troquei de web, tenho que fazer, digamos assim, um layout novo, porque o layout estava para outra web, pronto. Ainda estou aqui em mudanças, digamos assim. Mas pronto, espero que tenham gostado do vídeo, ok? Um forte abraço a todos e tchau! Tchau!